Olá pessoal, eu sou Fabiana Barroso e você está no meu canal no YouTube. Hoje é dia 25 de outubro de 2021 e eu vim tratar com vocês um assunto que é super recorrente, que é usado tanto politicamente, mas é um instrumento jurídico. Eu vou explicar para vocês tudo ou quase tudo de uma forma sucinta o que é a figura aí de extradição. Nós temos então no direito penal brasileiro a figura da extradição, que seria um ato solene de cooperação penal entre países. E o Brasil assinou o tratado com diversos países para que se extraditem pessoas, tanto quando um país solicita que alguém que esteja no nosso território nacional seja extraditado ao país, para que lá seja então cumprido uma ordem judicial, condenado, preso, etc. E ao contrário também, o Brasil pode solicitar, né, a esses países, principalmente esses países que têm esses pactos, também a extradição de pessoas, tá bom? E aí a gente vai ter que fazer umas diferenciações para vocês entenderem, para a gente chegar na situação factual do jornalista Alan dos Santos. Então, neste vídeo, você vai saber, né, como que ocorre de fato os pormenores de uma extradição, de um pedido de uma extradição. Também, né, foi muito perguntado para mim se o ministro da Justiça tem obrigação de acolher um pedido de extradição, o que é ordem manifestamente ilegal. E aí a gente vai poder discorrer bastante sobre esse tema. Então, vou começar explicando que o Brasil tem tratado de extradição formalizado com alguns países como Argentina, Austrália, Bélgica, Chile, China, Coreia do Sul, Equador, Espanha, Estados Unidos, que é onde está, né, a notícia que temos é onde está o Alan dos Santos, França, Itália, Lituânia, República Dominicana, Romênia, Rússia, Suíça, Ucrânia, Uruguai, Venezuela, entre outros, tá? E a extradição, ela pode ser solicitada, isso é muito importante, para fins de instrução de processo penal. Então, ou seja, na fase ainda da instrução, quando está sendo apurado o cometimento de um crime, ou ainda, né, já na fase executória, então já tem condenação e aí se trata de executar uma pena, então também pode ser pedido, tá bom? Essa extradição, ela sempre vem junto com a pena, precisa ter esse pedido, né, de pena ou privativa de restrição de liberdade, ou já uma pena, né, que também vai restringir a liberdade, mas já é condenatória, executória. Mas ela precisa vir acompanhada do pedido de prisão, tá bom? Então, há alguns requisitos aqui que já tá bem assim determinado. No caso do Alan dos Santos, o pedido de extradição foi feito pela Polícia Federal, tá? E a determinação da prisão preventiva e o pedido de extradição e a inclusão do nome do Alan dos Santos no rol da Interpol foi solicitada, então, pelo ministro Alexandre de Moraes, que é um dos ministros do Supremo Tribunal Federal atualmente, tá? E aí a gente vai, assim, explicar bastante em relação a esse assunto. Nós temos duas modalidades, e eu vejo o pessoal confundindo conceitos jurídicos, assim, e não é por menos, é algo assim, um pouco, demanda um pouco de estudo mesmo. Então, para vocês entenderem, nós temos a extradição passiva e ativa. A passiva é aquela que outro governo, outro país solicita ao Brasil a extradição de alguém que esteja em território nacional. Essa é a passiva. E quando você vai procurar material a respeito disso, é o que nós mais temos
uma vasta produção de vídeos, etc., em relação a isso, porque isso é o que até cai em concursos para quem estuda concurso público e acaba sendo abordado. O contrário, que é a extradição ativa, ou seja, o governo brasileiro ou o Estado brasileiro, ele que está solicitando ao outro país para que extradite alguém, né? Isso já é mais difícil acontecer, ou pelo menos achar documentação e material produzido. Então tem muita diferença conceitual e são instrumentos completamente diferentes, tá? Então essa extradição ativa é então a hipótese em que o Estado brasileiro solicita a outro país a entrega de um indivíduo a fim de julgá-lo ou puni-lo pela prática de um crime praticado no Brasil. Né? Então, aí a gente tem vários exemplos que isso já ocorreu, só para lembrar a vocês que na época da Lava Jato, quando havia-se, né, alguns cidadãos ou pessoas que estavam fora do Brasil, que existia o pedido de extradição, inclusive para os Estados Unidos, muitos pedidos foram negados, tá bom? Às vezes até com provas robustas de indícios de crime, esses pedidos foram negados. Mas vamos continuar entendendo a diferenciação. Então, e a extradição passiva, que é como eu estava dizendo para vocês, é a hipótese que outro Estado estrangeiro solicita ao Brasil a entrega de um indivíduo que se encontra, então, no território brasileiro. E aí, a gente vai direto para a Constituição Federal, que eu vou colocar na tela para vocês aqui também, o artigo 5º, inciso 51, que nenhum brasileiro será extraditado, salvo o naturalizado, em caso de crime comum, praticado antes da naturalização ou de comprovado envolvimento em tráfico ilícito de entorpecentes e drogas e afins na forma da lei. Tá? Então, isso está falando sobre a extradição passiva, tá? Que nenhum... Quando um brasileiro será extraditado? Nunca, né? Brasileiro nato? Nunca. Salvo algumas exceções, tá bom? E aí, o artigo 2º, que é onde eu vejo bastante confusão, inciso 52, ele vem trazer, eu vou colocar na tela para vocês também, que não será concedida extradição de estrangeiro por crime político ou de opinião, tá? Então, aí é que existe uma grandíssima confusão, porque aqui a gente ainda está falando da extradição passiva, que quando se requer, então, um outro país, ele está requerendo ao Brasil a extradição de alguém. Por onde vai passar? Vai passar pelo Supremo Tribunal Federal e é ele que decide se aquilo é um crime político ou um crime de opinião. Para o contrário, né, que seria a extradição ativa que o Brasil está solicitando a extradição de um brasileiro, não passa por esse requisito. Quem vai olhar esse requisito é a justiça do país que está sendo requerido. No caso, por exemplo, aí do Alan dos Santos, quem vai olhar a documentação vai ser a justiça dos Estados Unidos da América, tá bom? Então, quem define se é crime político ou de opinião é o STF. Mas quando a extradição é passiva, vou deixar isso aqui bem enfatizado, né? Então, é aquele que outro país pede envio de alguém que esteja aqui no Brasil. Então, isso que eu estou dizendo é assim, é de competência exclusivíssima do próprio STF. Quem quis isso? Os nossos constituintes. Isso está explicitado na Constituição Federal, no artigo 102. Tá? Então, diz assim, o artigo 102 da Constituição Federal de 1988, que eu também vou colocar aqui na tela para vocês, que diz, compete ao Supremo Tribunal Federal a guarda da Constituição, cabendo, aí nós vamos para a linha G, tá? A extradição solicitada por Estado estrangeiro. Então, o que compete ao STF é quando outro Estado estrangeiro, né, requer, então, a extradição de alguém que esteja aqui no território nacional. Isso é um ponto, não dá para bagunçar as coisas, tá? O detalhe importante nisso
que desde 2010, na época do governo Lula, o STF decidiu que a última palavra não seria do STF. Então, tem lá acórdãos já publicados. Então, quem toma a decisão de extraditar ou não extraditar lá no final é o presidente da República. Então, pessoal, no caso do Alan dos Santos, o presidente da República, que agora é o Bolsonaro, pode interferir nesta questão de extradição? Não, não pode, porque nós estamos falando de um processo judicial. E eu vou explicar se é legal, se é ilegal. Isso é uma outra questão. O presidente da República só teria a última palavra se fosse o contrário, né? Então, para fazer um paralelo, nesse caso, a justiça americana, eu não sei, a Constituição americana não deve preceituar lá que o Biden extradite, mas se for assim, nós sabemos que em outros instrumentos, não de extradição, mas de deportação, que é outro instrumento jurídico, o Biden até não tem feito isso. Então, se fosse na mesma questão, provavelmente o Alan dos Santos não seria extraditado. Mas isso estou falando hipoteticamente, porque vai merecer a apreciação agora da justiça americana. Mas eu vou continuar aqui explicando, tá? Então, qualquer pessoa pode ser extraditado. Né, quando o Brasil pede, ele pode pedir qualquer pessoa. E aí cabe os países do outro lado negarem ou aprovarem o processo de extradição, tá? E aí a gente tem alguns princípios do direito que regem a extradição. Então, ser, em primeiro lugar, fruto de tratado internacional. Então, assim, quando a gente fala se a extradição é legal, eu não estou olhando se o que está sendo apontado no caso do Alan dos Santos é um crime ou não. Eu estou olhando para o processo de extradição em si. E ele tem que ser verificado se ele cumpre os requisitos da legalidade ou não, tá bom? Então, ele é fruto, primeiro requisito, ele é fruto de tratado internacional? Nós sabemos que sim, né? No caso específico, o Brasil tem tratado com os Estados Unidos e eu vou falar um pouquinho mais a respeito daqui a pouquinho. Temos também outro princípio, que é o princípio da reciprocidade, o que significa que o Brasil só extradita quem extradita para o Brasil e vice-versa, tá? Então, é também aí, é quase uma repetição aí do primeiro princípio. E aí tem um outro princípio bem básico, que seria a dupla tipicidade. Fato típico seria o que está tipificado no nosso Código Penal. E aí já vem o pessoal dizer, mas o que o Alan cometeu está no nosso Código Penal? Eu diria o seguinte, que precisa agora da apreciação, porque o que o Alexandre de Moraes apontou na decisão dele, ele aponta vários, né, vários artigos do Código Penal brasileiro. Agora, se de fato ele cometeu ou não, são outros 500, mas está apontado na decisão que motiva a extradição e tudo mais. E vou colocar na tela daqui a pouco para vocês também esse trecho da decisão do ministro Alexandre de Moraes. Então, é uma modalidade de, como vocês já entenderam, de extradição ativa. E aí chegamos, então, no Ministério da Justiça. Vocês podem ter acesso a esse conteúdo que eu estou dizendo agora, especificamente, eu vou deixar o link aqui embaixo, é um link do próprio governo, governo não só do governo Bolsonaro, tá bom? É uma legislação que já existe e é assim que se faz no caso de extradição ativa, tem os requisitos formais que o governo brasileiro, o Estado brasileiro, ele requer. Então, vamos lê-lo e eu depois vou disponibilizar aqui na caixa de comentários esse link, tá bom? Então, na extradição ativa, que é o caso, né, que o Brasil pede a extradição de alguém, o Ministério da Justiça recebe do Poder Judiciário a documentação relativa ao pedido de extradição. Cabe ao Departamento de Recuperação de Ativos e Cooperação Jurídica Internacional da Secretaria Nacional de Justiça e Cidadania, realizar a análise de admissibilidade da documentação. O que significa isso? Eles não vão analisar o mérito, se, nesse caso especificamente, se o Alan dos Santos cometeu ou não um crime para ser extraditado. Não é isso que eles vão analisar. Eles vão analisar
tem um pedido de um ente que seja membro do Poder Judiciário? Sim. Existe esse pedido formalizado? Sim. Eles vão ver se isso preenche os requisitos técnicos, tá bom? E aí eles continuam falando. E aí eles verificam, então, se está de acordo com o previsto no tratado internacional específico com aquele país. Então, nesse caso, eles vão pegar lá o tratado, que eu também vou daqui a pouco colocar aqui na tela para vocês verem, o tratado entre Brasil e Estados Unidos, e se preenche aqueles requisitos, tá bom? E aí, em caso positivo, o pedido de extradição é encaminhado ao Ministério das Relações Exteriores. Então, o envolvimento desses dois ministérios, ele é protocolar quando é a extradição ativa, que é aquela que, então, o Brasil, vou repetir bastante isso, está solicitando a outro país, né, uma relação diplomática, a extradição de alguém. O processo penal brasileiro, ele começa com inquérito. Neste caso, o inquérito é algo bem diferenciado, não é algo, né, eu ainda considero juridicamente ilegal, inconstitucional. No entanto, é no âmbito da justiça brasileira que isso tem que ser discutido, tá? Mas, assim, os preâmbulos formais, eles foram, infelizmente, feitos. Então, é um pedido da Polícia Federal que passou pela PGR, a PGR deu um parecer contrário, que não queria que fosse preso o Alan dos Santos, mas não é uma decisão vinculativa da PGR, isso também está na nossa lei, e assim, inclusive o próprio Alexandre de Moraes, na sua decisão, ele diz isso, né? Ele diz que o órgão acha isso, mas que há indícios de crimes, etc., então é preciso realmente fazer essa prisão e extraditá-lo para que se apurem os fatos ali apontados pelo Alexandre de Moraes. E aí, em caso de urgência, que é nesse caso, poderá ser solicitado ao país requerido a prisão preventiva para fins de extradição. Então, o que isso significa? Que se for aceito o pedido de extradição, a polícia americana vai lá, vai fazer a prisão preventiva para depois extraditar a pessoa, né? Que no caso aqui é o Alan dos Santos. Com encaminhamento de informações relacionadas, então, ao mandado de prisão expedido pelo juiz solicitante, que nós formalmente, infelizmente aqui neste caso, nós temos, com eventual decisão condenatória, nesse caso não é, mas também aqui ele fala de pedidos de prisão preventiva que podem ser feitos pelos juízos, solicitando ao Ministério da Justiça, que encaminhará o pedido via diplomática ou diretamente à autoridade central, devendo solicitar, antes disso, a inclusão de mandado de prisão na difusão vermelha do órgão. E esse pedido, né, tanto, vejam que é protocolar que o Ministério faça, mas também o Alexandre de Moraes deixou claríssimo para que fosse incluído, vou colocar na tela esse trecho aqui da decisão para vocês, que fosse incluído o nome do Alan dos Santos no rol da Interpol. A Interpol, quando existe esse pedido, pelo que eu sei, informações inclusive de pessoas que passaram por esse tipo de processo, que é quase automática, não vai aparecer naquela busca ainda de procurados, quando você digita no site, mas ela já acende, como diz aí, né, um farol vermelho em relação à pessoa. Mas ela também pode negar, e houve a informação dada pelo próprio ministro da Justiça, no caso agora que nós estamos falando, o ministro Torres, que ele disse que existe uma resistência da Interpol de colocar o nome do Alan dos Santos nesse rol aí. Mas ainda isso tudo que eu estou dizendo, tanto o sim como o não da inclusão dele, por enquanto, hoje, dia 25, né, de outubro de 2021, não houve algo formal que nós saibamos sobre isso, né? O que eu estou dizendo é o que pode e o que não pode acontecer em relação à Interpol, tá? A Interpol tem uma secretaria que fica na França, e é lá que é recebido, tá? Após a notícia, então, de prisão, o pedido da extradição deve ser formalizado pelas autoridades brasileiras no prazo previsto no tratado internacional.
No tratado entre Brasil e Estados Unidos, são 60 dias, tá? Mas tem umas peculiaridades aí que depois eu posso até também disponibilizar, que pode ser prorrogado esse prazo. Mas, em suma, assim, são 60 dias para haver essa prisão, recebimento ou não. Mas nós sabemos que a justiça americana, ela é célere, né? A brasileira, nem tanto, só quando ela quer. E aí, caso o pedido não seja formalizado, o indivíduo pode ser colocado em liberdade no país, né? E outra solicitação de prisão preventiva somente será aceita após a formalização do pedido extradicional. Então, é uma coisa que tem que uma caminhar com a outra mesmo, tá? E é por isso que existe, então, esse pedido aí do Alexandre de Moraes. E aí, eu vou colocar aqui na tela para vocês verem que o decreto, né, o tratado internacional entre o Brasil e os Estados Unidos, que normatiza as extradições e cooperação entre os países, né, em relação a assuntos penais que envolve a diplomacia brasileira e americana, ela é um decreto, é o decreto número 55, tá na tela aí para vocês, 750, de 11 de fevereiro de 1965, quando ainda era Castelo Branco, né, o presidente da República. Então, tem lá, vou colocando esse pedacinho para vocês, que no artigo 2º, a gente precisa entender isso para não falar bobeira por aí, certo? Que no artigo 3º, desculpa, salvo disposição em contrário do presente tratado, o Estado requerido só extraditará um indivíduo acusado ou condenado por qualquer crime, então pode ser também o acusado, tá? Ou delito em comum, ou, desculpa, o delito enumerado no artigo 2, quando se verifica em ambas as condições seguintes. O artigo 2º do tratado, ele fala de vários crimes, e são crimes assim, crimes graves, né? Então, homicídio, crimes graves mesmos. Não tem lá especificamente os crimes apontados no, na decisão do Alexandre de Moraes, mas eu preciso fazer uma ressalva aqui, que também na decisão do Alexandre de Moraes, que ele vai encaminhar por completo o que motivou, o que motiva o pedido de extradição do Alan dos Santos e da prisão, ele pede sigilo. Então, o que nós sabemos aqui, ou até às vezes o próprio Alan dos Santos sabe até aqui, porque a gente sabe que os advogados não tiveram acesso completo aos autos, né, principalmente dos inquéritos passados aí. Então, o que nós sabemos, a gente já considera, olha, para o que foi publicizado, a gente vê que não está elencado aí nesses crimes gravíssimos. Mas, de fato, a gente não sabe, porque realmente o juiz, ele pode, né, elencar, tipificar algo ali junto com a Polícia Federal. Lembramos que o inquérito aí está sendo acompanhado pela Polícia Federal, a gente gostando ou não, e pode ter colocado um artigo de lei que vai corroborar com o que está no artigo 2º aí, que é super grande, que seria bem crimes bem graves, né? Mas quem vai analisar essa documentação, como eu expliquei para vocês, aí já é a justiça americana e não a brasileira, tá? Mas tem algo aqui que eu queria falar para vocês, que é bem específico, que lá nos Estados Unidos, preciso dizer que eles só vão pensar em extraditar o Alan se eles verificar que tem realmente um crime, e esse crime é grave, que prevê pena de privação de liberdade que possa exceder a 1 ano. Então, para aqueles crimes de menor potencial ofensivo, como, por exemplo, né, crimes contra a honra, né, não caberia essa extradição, né, mas a gente não sabe, como eu expliquei. E aí também tem aqui que a lei em vigor do Estado lá dos Estados Unidos tem que cominar pelo mesmo delito. Ou seja, o delito apontado aqui pelo Alexandre de Moraes tem que ser um crime também nos Estados Unidos, tá bom? E aí a gente vai ter que aguardar, né, para saber como é que vai ser a decisão aí dos Estados Unidos. E aí tem o artigo 5º do tratado, que também acho importante citar para vocês entenderem, que é quando o crime ou delito que ocasionou o pedido de extradição for de caráter político, que é o que nós estamos vendo, né, as pessoas falarem: ah, isso é perseguição política, tem um caráter político, ele é jornalista. Para vocês entenderem, não existe ausência de extradição por profissão.
né? Eu vi até vídeo de pessoas que eu gosto demais falando a respeito disso, mas não vão analisar a profissão. Ah, ele é jornalista, então não vai ser extraditado. Não é esse requisito. Eles vão olhar pelo ponto de vista penal, criminal, não importa a profissão. Se ele cometeu ou não os crimes elencados no Tratado Internacional entre o Brasil e Estados Unidos. Se sim, eles vão considerar extradição para então seja punido aqui no Brasil, porque nós estamos ainda falando de um brasileiro nato, tá bom? E aí, o que é muito importante também aqui deixar bem claro, que esse pedido de extradição tem, se tiver um fim político, um motivo político, não impedirá a entrega do extraditando. Se o crime ou delito que justifica o pedido de extradição for principalmente uma infração da lei penal comum. Então, o que quer dizer isso? Que se lá eles averiguarem que tem a perseguição política, de fato ele é um jornalista, que também está sendo perseguido por seu crime de opinião, mas tem ali um crime comum grave, eles vão extraditar, tá bom? E porque também tem essa diferenciação, é porque quando é o contrário, quando o Brasil é o passivo, não o ativo, existe sim esse olhar se o crime é político e não deixa, né? Não deixa extraditar lá para outro país quase nunca, e quem decide isso é o próprio STF. Então, os atos delituosos que constituem francas manifestações de anarquismo ou visam a subversão da base de toda organização política não serão reputados como crimes ou delitos políticos. Olha que interessante, isso quem diz é o próprio tratado entre Brasil e Estados Unidos, tá? Pode agradar ou não, mas é o que está lá desde 1950. Desde 1965. A apreciação do caráter do crime ou delito caberá exclusivamente às autoridades do Estado requerido, dos Estados Unidos nesse caso. Então, quem vai olhar para a gravidade do delito e decidir pela extradição ou não é os Estados Unidos neste caso. E aí, de qualquer maneira, né, sendo deferida ou indeferida a extradição do Alan dos Santos neste caso, eu acho que cabe um pedido de asilo ao governo americano. Mas também é preciso dizer que esses pedidos de asilo demora-se, né, comumente, pode ser que haja uma exceção, mas demora-se anos e anos para ser julgado, tá? Infelizmente, tá? O pedido, então, aí a gente tem lá no artigo 9º, que também é muito importante eu trazer aqui, que o pedido de extradição será feito por via diplomática. Por isso que eu expliquei. O Ministério da Justiça, o Ministério das Relações Exteriores, eles têm que fazer, é protocolar. O presidente da República, ele não tem nada a fazer, porque é uma decisão judicial. Nós nos agradamos ou não dessa decisão judicial, ela tem que ser combatida dentro da esfera jurídica. Eu sei que muitos estão alegando, a lei não existe. Gente, percebam pelo outro lado, que se a justiça dos Estados Unidos negar esse pedido de extradição, creio eu que toda a narrativa traçada para incriminar uma pessoa, neste caso específico, será jogado ladeira abaixo. Então, às vezes, a gente tem que deixar mesmo o negócio ir, já que ele está numa coisa muito atípica do ponto de vista penal, que é o que a própria ditadura militar fazia. Não denuncia. Se denunciar ele, para a defesa, fica, eu como advogada posso dizer, fica mais fácil a defesa, porque você, né, assim, em tese, teria, então, acesso a todos os autos do processo, você conseguiria colocar os outros entes de forma formal mesmo, né? Então, o Ministério Público, e aí ele poderia também apontar erros processuais. Veja aí no caso do ex-presidente Lula, que o que aconteceu ali foi um erro processual que fez o processo dele voltar para trás, né? Então, aí você tem todos esses mecanismos quando existe, então, uma denúncia. Que no caso até, pelo parecer da própria PGR, que no Brasil é a titular, né, em tese também da ação penal, ela foi contrária
a prisão do Alan, mas ela foi a favor, né, de algumas coisas, como bloqueios, etc. A PGR se manifestou a favor, né? Então, vai haver essa investigação, vai continuar essa investigação. Se vai haver uma denúncia ou não, também teremos que aguardar, mas essa decisão aí da justiça americana pesará demais nos autos do processo. Já é um processo, tá, gente? Porque começa o processo penal começa na fase de inquérito, tá? Já é um processo, tem caráter jurídico, sim, não é algo informal, eu estou falando do campo da formalidade. E aí nós temos, então, no artigo 12 desse tratado também, que se examinarem lá as autoridades dos Estados Unidos que não tem coisas para fazer extradição e também não tiverem os documentos necessários, porque tudo documental, a pessoa será colocada em liberdade. E também tem uma coisa muito interessante, que se for negada, o pedido de extradição não pode ser repetido nos mesmos autos. E também é uma coisa muito interessante que pode ser que ocorra. E aí, para vocês, eu vou colocar aqui na tela, então, a decisão do ministro Alexandre Moraes, ali na G aí, então ele determina a expedição de ofício ao Ministério da Justiça, ele nem deixou dúvida, tá? Nem que se ele não tivesse essa determinação, como eu expliquei para vocês, a via que isso é encaminhada, ela passa pelo Ministério da Justiça, ela passa pelo Ministério das Relações Exteriores, ela é via diplomática, ele precisa que os documentos do nosso judiciário, então, aí na figura do ministro Alexandre de Moraes, seja traduzida e juramentada, e o Alexandre deixou bem claro também sua decisão, porque ele fez negócio bem, né, para querer o objetivo aí, que seria extraditar o Alan dos Santos. Então, diz o seguinte, aí tá na tela para vocês: determina a expedição de ofício ao Ministério de Justiça e Segurança para que proceda o início imediato do procedimento extradicional, né, de extradição do Alan, e determina a imediata comunicação à Embaixada dos Estados Unidos da América na decretação de prisão do Alan, bem como o início dos procedimentos para a realização do pedido extradicional, ressaltando a necessidade de manutenção do sigilo do caso. Então, tudo que nós vemos na mídia, tudo que nós vemos, se a gente vê alguma informação, gente, o Alexandre de Moraes determinou ali a publicização de uma decisão específica dele, que é uma decisão de 6/10/2021 nos autos desse processo. Todo o restante ele mantém sob sigilo. Então, se há vazamento seletivo, aí é um caráter da mídia que, ao meu ver, depois deveria, né, até cumprir algo aí, porque, ao meu ver, prejudica, né, a apuração dos fatos e o andamento da justiça, e também acaba prejudicando a imagem da pessoa envolvida, que no caso é o Alan. Então, isso é uma outra apuração, e vamos lembrar que o Brasil, né, hoje, porque é um pouco recente nossa legislação, existe o crime de abuso de autoridade. Então, compete, mas ele não é assim, não é automático. É necessário, então, que os advogados, os envolvidos, né, façam esse processo e peçam, né, o que a lei de abuso de autoridade determina, tá bom? Em essência, então, o Ministério da Justiça, ele apenas ali, ele tá fazendo algo pela extradição protocolar, tá? É muito diferente, no caso, inverso aí que eu falei, então, da passiva, que é quando o Brasil tem que expulsar alguém, ou quando é solicitado por ordem judicial brasileira e pede o retorno de um nacional, porque aí é ativa mesmo, tá pedindo. É ilegal, essa é uma outra esfera, mas eu estou falando aqui do processo de extradição. E eu espero que vocês tenham entendido essa parte, tá? Então, diante dessas explicações sobre extradição, sobre envolvimento das partes, vamos fazer então um resuminho, tá? O que está lá elencado de crimes, pela decisão que nós podemos ver, tem robustez para extraditar o Alan dos Santos? O que foi divulgado, o que é publicizado, o que eu, Fabiana, posso dizer, porque é publicizado, eu não enxergo isso. E se eu fosse dar um palpite, é puro palpite, eu diria que a justiça dos Estados Unidos tem a tendência a negar. Mas não porque ele é um jornalista, não porque, né, é um crime político, não.
É porque eu acho que aquilo não são robustos, né? Não tem a robustez da gravidade de um delito, de um crime penal que envolve aí a diplomacia brasileira e americana. Como a gente fala de diplomacia, a gente vai ter que, embora tenha aqui, eu falei, tudo que é taxativo, que está na lei, que é rol, que tem que fazer, pronto, e acabou, né? Infelizmente ou felizmente, porque às vezes também é preciso que as coisas sejam traçadas de modo legal, do ponto de vista ético, para que se traga a verdade, né? Então, a gente não sabe aí e teremos que aguardar. Então, são 60 dias, né, que vai ter muita especulação. Eu entendo a posição do Alan dos Santos nisso tudo, porque eu sei, né, tem uma empresa envolvida, que é o Terça Livre, que é, sim, um jornal brasileiro, né, por mais que a mídia diga que não, é um jornal brasileiro, que tinha as suas publicações, que sejam digitais, tinha site, tinha quadro de empregados que trabalhavam, uma empresa constituída, e os crimes ali apontados, né? Se for de ordem tributária, dá para se averiguar, mas o que eu vi ali, às vezes até uma incompreensão dos pagamentos feitos pela plataforma Google, que foi chamada aos autos para explicar em relação à monetização, né, de canais, que hoje é muito comum, através do AdSense. E eu creio que as plataformas irão explicar com muita facilidade, e o que está sendo dito pela mídia não é a realidade dos fatos. Então, não se sabe direito o que o Alan dos Santos está sendo acusado formalmente. Existem ali indícios do que foi publicizado, mas existe uma grande parte que não foi. Mas pelo que foi publicizado, seria basicamente isso, que é o que a mídia traz à tona, né? A mídia coloca dessa forma, que o Alan dos Santos estaria participando de uma organização criminosa com o objetivo de produzir fake news, sendo que no Brasil, que seria atentatório à democracia brasileira. Mas no Brasil não existe o crime, não foi legislado o crime de fake news, e também, né, se seria atentatório ou não à democracia, já uma outra questão que merece um debate amplo, justo, da sociedade como um todo, e não pautado pela imprensa somente de um lado, tá? Mas eu quero deixar bem claro que eu, como cidadã brasileira, eu sei que nós temos criminosos bem perigosos que cometeram, sim, o que está elencado aí no tratado entre Brasil e Estados Unidos no artigo 2º. São crimes gravíssimos e que muitas vezes não foram apreciados, né, tiveram indeferimento, não só da justiça americana, de outros países. O inverso também ocorreu quando o STF julgou pessoas de extrema periculosidade para os outros países que estavam solicitando. A grande tendência foi de proteger essas pessoas, né, com raríssimos casos de pessoas que foram extraditadas, mas é isso, tá? Eu espero ter esclarecido esse ponto de vista. É protocolar, muitos advogados estão fazendo uma grande bagunça, porque tem que voltar para o direito e ver os conceitos que a lei assim diz, e se não agrada esses tratados ou a lei, aí cabe ao Congresso Nacional legislar a respeito, para que então não fiquem essas dúvidas e não fiquem sempre na mão do judiciário para dirimir coisas ainda que não são legisladas, né? Isso sim é o ativismo judicial que passou a fazer parte das decisões brasileiras, né? Eles legislam por omissão. Quando eles acham que não tem algo específico na lei, aí eles tomam uma decisão. Isso é preocupante. Então, legisladores, né, voltem-se para as suas bases, para as suas comunidades, vejam como a comunidade está pedindo em relação a essa questão, a outras questões que são de suma importância para que o Brasil viva em sociedade melhor ainda e que nossa democracia seja mantida com toda a força que ela tem para ser mantida, porque a democracia é essencial à figura do povo, né? Então, o povo precisa ser ouvido, os legisladores têm que ser também fazer leis a respeito disso, e aí ao judiciário cabe somente, tão somente, a aplicar a lei, né? E é isso. Então, aqui, meu desejo, minhas considerações, todo respeito ao Alan dos Santos. E vamos acompanhar agora a decisão da Justiça Americana e também da Interpol.
Obrigada, pessoal. Se você gostou aqui do meu conteúdo, se você acha importante que outras pessoas tomem conhecimento das explicações que eu acabei dando para vocês, eu vou pedir a gentileza, então, que vocês compartilhem com outras pessoas essa minha explicação. Também vou pedir para quem pode e achar legal o meu trabalho, puder contribuir financeiramente, esse é o meu trabalho, então agradeço se você puder fazer uma contribuição via Pix, que está sendo disponibilizado aí na tela e também está na caixa aqui de informações, ou você pode se tornar um membro do canal aqui no YouTube, será muito bem-vindo, ou você pode também, quando tem lives lá, você fazer o Super Chat. Muito obrigada a todos vocês. Uma ótima semana. Vamos acompanhar de perto e muito obrigada pela participação de vocês. Obrigada, gente.